I've had a long day, I just wanna relax. Don't have time for my friends, no time. Olá, lindezas, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, não sei que hora que você vai ver esse vlog. Tô começando o vlog aqui do meu trabalho, mas eu não vou filmar aqui, né, gente? Porque não tem condições de eu vlogar aqui no meu serviço. Mas é só pra avisar pra vocês que eu vou fazer vlog hoje, porque hoje temos evento e temos também um amigo secreto bem legal com as minhas amiguinhas. E sim, gente, eu tô um pouquinho doente, quem me acompanha no Stories viu. Eu fiquei doente do nada, mas já tô tomando remédio. Hoje é quinta-feira, dia 8, acho que é dia 8 de dezembro, gente. E é isso, vou filmando pra vocês. Depois que eu sair do serviço, eu já vou pra casa me arrumar e vou pro evento. O evento é na perfumaria Inovar, daqui de Ribeirão Preto. Abriu duas lojas aqui, uma no Ribeirão Shopping, no Shopping, né, Santa Úrsula. E hoje é a inauguração do Shopping Santa Úrsula. E eu fui convidada pra participar lá da inauguração. E vai eu e as minhas amigas também, youtubers daqui de Ribeirão. Que hoje tá legal. Só não tá legal aqui a minha garganta, minha situação não tá muito legal não, mas eu já tomei remédio, então vou melhorar. Então, estou pronta, eu vim correndo pra casa, tomei banho, me arrumei e tô indo pro eventinho, que é na Perfumaria Inovar, do Shopping Santa Úrsula, eu já falei, né, gente? E o meu look é esse aqui, calça jeans e uma sandalinha nude, tá? Não caprichei muito, eu não queria de salto, mas acabei colocando, enfim. Agora eu vou pegar o Uberlândia e vou, tá? Pro eventinho. Estou um pouco atrasada, as meninas devem estar querendo me quebrar aqui a cara, mas tudo bem. E lá eu mostro mais pra vocês, tá, gente? A make que eu fiz, sonho delineadão, nada demais, tá bom? Então, bora lá acompanhar. Olha esse iluminado, gente, já eu falo qual que é. Vamos lá acompanhar esse dia comigo. Atrás de troco. E agora as meninas foram levar meu capacete lá pra Jace. Eu achei elas. Pronto, agora eu posso gravar. Vocês querem andar no sábado inteiro de capacete, né? Ai, gente, que rolo. Não, eu tô lá do céu. Ai, ai. Eu tô sem óculos. Ela tava pegando troco. A Jace. Olha o batom, que chique. O meu cabelo não resolveu, não. São as youtubers. Ninguém conhece. A pessoa tá gravando aqui. Ah, é fuxiqueiro, gente. É fuxicar, ó. Tá muito lindo, muito lindo.
só, que linda! Olha que coisa mais linda! Ai, amei! Lindo, lindo, lindo! Infância, aqui tira foto com o Papai Noel. Ah, legal! Deixa eu ver, mostra aí. Aí, ela gente. Ela tá animadinha até agora e ela falou assim... Bem louca, né? Aquelas crianças pirrentas. Né? Eu tenho medo de ficar do rolê de socorro. Ai, meu Deus. Alô? Amiga, para de me gravar. Não, tô fazendo vlog. É uma parte a gente... que fica com a musiquinha. É, exatamente. A Bri. Bri Gomes, chegue logo, por favor, estamos esperando para fazer um amigo secreto. Ai, presente! Não é mesmo? Não é, pegadinha da Já. É a Carol que tá comigo. Quem que você já... Quem que já tá comigo? Eu acho que a Bri, mas quem que você acha que tá comigo? Acho que foi a Carol. Você me pegou ano passado? Foi esse ano. Quem será que foi? Eu acho que eu sou amiga. Acho que foi a Já. A Kari me pegou. Acho que a Bri me peguei a Carol. Eu me peguei. Eu me peguei ela. Ela me pegou. Ela me pegou. A Carol tá ali de fora. Gente, né? Então eu tô esperando a Bri. Todo jeito, né? Falei. Pra fazer uma sequência. Mas eu comprei com muito carinho, tá? Eu acho que a pessoa vai gostar bastante. E deixa eu ver mais o que eu posso dizer dela. Sou eu? Que cor que é? Não é da sua conta. Ela, eu admiro ela muito, ela me inspira. E vou falar uma coisa que vocês já vão saber quem é. E é a pessoa mais sumida do grupo. Tcharam, a Carol, tcharam, a Carol também. Sou então, eu que corto a passão. E eu perdi a parte que com certeza. Inspirava em mim, enfia, pelo amor de Deus. Eu é muito, muito, muito grande.
gente, é muito, muito rápido, não tem como. Para! Não tem graça. Não tem graça. A Jéssica já saiu. Nossa, que emoção, né, gente? Tavares! Você não vou passar agora aqui, não vai. Qual que é? Mariana. Mariana? Mariana. É uma amiga que às vezes ela fica brava no WhatsApp porque não responde o que ela manda. Daí, você responde, ela vem e faz... Mas aí você... Tudo bom, querida? Mas tudo bem. Ela é uma anjinha, uma angel. Eu percebo que ela gosta de presente, que ela... Que linda, artesã! Ora! Liguei um brinco. Ora! Qual que é? Ela já tem. Nossa, é o batom da Bruna, gente. Ah, é o Raquel? Não, gente. E na hora acabou, foi tão emocionante. Abri, foi 500 mil embalagens. E a que deu mais emoção no Amigo Secreto. Entendeu? Tem que dar uma emoção. Ela, né, ela embrulhou por mim, por todos por nós. Todo mundo. Senão não ia dar 5 minutos de amigo. E tipo, 3 pessoas ganharam o batom Bruna. Não. Raquel, vamos tirar foto agora, gente. Raquel. 3 Raquel. Vou te mandar. E acabou, gente, nosso amigo secreto. Uhul! Vai, gente. Que bonito. Ui! Esse é bonito. E olha aqui. Tem aqui. E eu não sei se eu falei pra vocês que eu tava ruim da gripe, né? Mas agora piorou, gente. Eu cheguei em casa, acho que depois do Amigo Secreto a gente comeu e eu vim embora. Tomei banho, tirei a make e tomei um remédio, gente. Só que eu piorei. Olha a minha... tô bem derrubadinha, né, gente? Tô bem derrubada. Gripe. Meu nariz tá bem entupido. Mas é isso, gente. Eu ia editar vídeo, mas eu não vou conseguir, porque eu quero descansar. Tô muito cansada, passei o dia inteiro em pé, doente, assim, ainda por cima com cólica. E pensa que beleza que eu tô um bagaço só, gente. Então eu vou descansar, porque amanhã eu ainda trabalho, porque amanhã ainda é sexta-feira. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Eu não sei se eu consegui filmar certinho pra vocês, mas o que eu pude eu filmei, tá bom? E foi um dia atípico, diferente do meu dia normal. Mas é isso, gente. Um beijo. Se você gostou, não esquece meu like, tá bom? Só pela minha cara de doente aqui. Que eu estou sofrida hoje, gente. Dê um like aí. E é isso, lindezas. Beijo. E até o próximo vlog. Em nome de Jesus, estarei melhor. Amém. Tchau, gente.